Uma hashtag que viralizou por toda a internet. Foi assim que surgiu o Leia Mulheres, um programa criado em 2014 por Joanna Walsh para incentivar a leitura de escritoras mulheres e dar mais visibilidade de mercado nas obras literárias. Após o destaque, com várias reuniões no Brasil, agora os encontros acontecem em Alfenas. O clube ele é estruturado com mediadoras, né, e as pessoas que se interessam pela leitura na cidade. É importante frisar que é Leia Mulheres para se ler obras produzidas por mulheres, mas é um clube aberto a todas as pessoas. E a gente escolhe, geralmente, os livros por meio de votação. A gente se reúne ou então a gente faz enquete no Facebook, que a gente tem um grupo, e são votados os livros e a gente combina uma data e um local, normalmente são espaços públicos. E na data combinada a gente faz uma roda de leitura e discute a obra que foi lida previamente por todas. A gente vê a defasagem no mercado editorial e 72% dos livros publicados são de homens. Então a gente procura, né, trazer uma demanda para o mercado editorial e incentivar a leitura. Presenciamos o encontro para lá de especial, onde marcou a reunião de leitores que apreciaram a Rupi Kaur, uma escritora indiana e sua obra chamada O Que o Sol Faz com as Flores. Ela fala sobre o florir, né, o renascer, o murchar, sobre as fases da vida que a gente identifica na natureza. E ela lida com temas assim, muito contemporâneos e humanos. Ela fala sobre ser imigrante, né, sobre o preconceito que ela enfrentou quando ela foi para o Canadá. Ela também aborda relacionamentos abusivos, términos de relacionamento. Também fala sobre abuso, estupro. É muito variado. Assim, ela trata de questões muito contemporâneas e que estão em pauta no nosso cotidiano. Agregar, promover a reflexão e compartilhar conhecimento. A última convenção, que aconteceu no Casarão Livraria e Arte, recém-inaugurado, vem para contribuir positivamente aos participantes enquanto leitores. A nossa intenção é transformar esse espaço num espaço de arte e cultura mesmo. Então, quando a Amanda procurou a gente, assim, já foi um pontapé inicial para a gente começar esse movimento em Alfenas, sabe, de arte e cultura. Para mim, pessoalmente, agregou muito estudar autoras femininas, que é uma coisa que até então nós não tínhamos feito, eu nunca tinha feito. Reflexionar sobre as mensagens que estão no livro, o que esses livros querem dizer do ser mulher, do produzir literatura feminina e de como isso se enquadra na atualidade. A leitura, ela abre portas, né? Ela abre caminhos, ela traz para a gente esse olhar diferente para o mundo. Um dos focos principais dos encontros é a valorização de escritoras mulheres. As idealizadoras acreditam que o propósito serve também para evidenciar o tão importante papel da mulher na sociedade. Destaca, dá visibilidade e também a gente acaba protagonizando, né, nos espaços em que a gente circula. E não só na literatura, porque a gente consegue se aproveitar dos espaços públicos e mostrar que a gente está aqui, que a rua pertence a gente. Então ele se expande para além da literatura.